Olá, amantes da meteorologia e curiosos em geral. Preparem-se para conhecer alguns fatos incríveis sobre os furacões. Sabia que o maior furacão pode ter a largura equivalente à distância entre São Paulo e Goiânia? São mais de 800 quilômetros de destruição. E apesar de todo o caos que causam, os furacões também têm um olho. Um centro calmo, onde o céu pode estar surpreendentemente claro. Agora, segurem seus chapéus, porque os furacões podem acelerar mais rápido que um carro esporte. Em apenas 24 horas, eles podem passar de uma tempestade calma para a categoria 5, com ventos de mais de 250 km por hora. E aqui vai uma surpresa. Apesar de toda a sua força, a energia liberada por um furacão diariamente é suficiente para abastecer o mundo por 200 dias. E por último, mas não menos importante, você sabia que a chuva dentro de alguns furacões pode ultrapassar 9 trilhões de litros em um dia? É como dar descarga no seu banheiro 40 bilhões de vezes. Então, da próxima vez que um furacão for notícia, lembre-se desses fatos incríveis e fique em segurança.